agora vamos passar o microfone para um ídolo do Timão. Ele vai apresentar Itaquera para todo o Brasil. Itaquera pode vir a ser uma das sedes da Copa 2014. E mais, é possível que o jogo inaugural aconteça aqui. Opa, tudo bem? Como tá? Beleza, Dentinho? Opa! Salve o Corinthians, o campeão... Dentinho, atacante do Corinthians, vai de metrô pra onde? Tô indo pra nova casa da Fiel, o novo estádio do Corinthians, em Itaquera. Próxima estação, terminal Corinthians, Itaquera. O atacante desembarca na estação que leva o nome do time e é a última parada do metrô na Zona Leste. Dentinho do Corinthians, convocado pelo Fantástico para uma missão. Chegamos em Itaquera, agora vou mostrar um pouco para vocês o que é Itaquera. E eu sou o Dentinho, sou repórter por um dia no Fantástico. Autógrafo para o futuro corintiano. Pô, na barriga dela. Tá difícil pro jogador sair do lugar, então aí vai uma força. Itaquera fica na zona leste de São Paulo, a 20 quilômetros do centro. 75 bairros formam essa região enorme, um reduto corintiano onde vivem mais de 500 mil pessoas. Itaquera é zona leste, e zona leste somos nós e nós somos Corinthians. Timão! Timão! Não para, não para, não para, vai pra cima, Timão! Loucos por ti, Corinthians! Aquele que acha que é pouco! Galera, ali vai ser o estádio do Corinthians ali, ó. Vamos conhecer um pouco aí de onde vai ser o novo estádio do Timão. Galera, chegamos aqui no terreno onde vai ser construído o estádio do Coringão. Então chegamos aqui onde vai ser construído o coração do torcedor corintiano, o nosso estádio. O estádio que está nos planos do Timão é este, todo moderno, com capacidade para 48 mil corintianos loucos. A nação corintiana toda vai estar aqui e também onde pode ser a iniciativa aqui, pontapé inicial da Copa do Mundo aqui no nosso país. Vai, Corinthians! O mundo todo vai se voltar para Itaquera, esse lugar maravilhoso. Tem padre corintiano rezando para a abertura da Copa do Mundo em 2014 ser na Zona Leste. Para isso, o novo estádio precisaria ter 65 mil lugares, mas a ampliação do projeto ainda não está decidida. Festa para o Timão, que completou esta semana 100 anos. E o estádio em Itaquera é mais um motivo para comemorar. E tem gente ainda que criticou, né, Rita Lee? Pela internet, a cantora corintiana disse que o estádio é presente de grego e usou vários palavrões para reclamar que Itaquera fica muito longe. A ovelha negra do rock desagradou a Zona Leste. Dói de cotovelo. Japonês e corintiano. Mas eu torço pro Corinthians. Até hoje, sitiantes japoneses e seus descendentes moram no bairro que no passado era conhecido como a Terra do Pêssego. Eles também fizeram aqui este bosque de cerejeiras, árvore símbolo do Japão. Itaquera é conhecida também pelas coabes. São seis conjuntos habitacionais como este, super povoados. Agora é com você, Dentinho. Galera, estou num lugar muito importante aqui de Itaquera. Esqueci o nome do lugar. Fazer gol tá fácil, né? Estou num lugar muito importante aqui de Itaquera, Coab José Bonifácio. 80 mil moradores, bastante bacana. Dentinho, ó, continua fazendo gol, tá bom? Eu tô sendo pra você. Corintiano roxo ou não? Todo, família toda corintiana. O que achou do nosso estádio aqui do Coringão? Maravilhoso. Na Coab, até quem não é corintiano, tá feliz. Eu torço pro melhor time do mundo, que eu não vou falar nome, que é um outro concorrente. Não, eu fiz uma homenagem ao Corinthians porque vai beneficiar Itaquera, Zona Leste. Te amo, Itaquera. Timão! Timão! Eu mostrei Itaquera pra vocês, sou o Dentinho, fui repórter por um dia no Fantástico. Vamos lá, galera. Aqui tem um bando de louco! Louco pra ti, Corinthians!